na década de 70. As duas instituições não se davam muito bem. Daí houve o que os tenistas chamaram de uma espécie de uma rebelião. Foi fundada a ATP. Durante alguns anos as instituições não se entenderam muito bem, mas com o tempo tudo acabou e a harmonia prevaleceu. Vamos para o início da partida, final do Aberto de Tênis do Brasil, temporada 2004. Vamos para o primeiro game do primeiro set no serviço Agustín Caleri. Bola fora do Guga, 15-0. Saiu a devolução do Guga, 30-0. Quarenta a quinze. Improvisou e teve pouco tempo para reagir com as pernas, mas compensou muito bem com a mão. 40-30. Caleri confirma o serviço, faz 1-0 no primeiro set. Caleri vem sacando muito bem durante toda a competição. Vamos agora para o segundo game da primeira série, no serviço o brasileiro Gustavo Kuerten. Tá vendo ali o Larry Passos. Ali a Diana Gaboni, assessora de imprensa do Guga, Letícia, namorada do Guga. O Paulo Carvalho, que cuida dos interesses dele no Brasil, e o Jorge Salken, que é peruano e cuida dos interesses dele fora do país. E continua pingando. Teve noção para aquela imagem. Vamos agora para o segundo game deste primeiro set, no serviço, Gustavo Kuerten. Thank you.
esquerda, Dacio. Ele antecipou bem. Tem muita força o Calleri. Muita força. 0-15. Outra do Calleri, hein? 0-30. Se andou muito. E além de tudo, foi angulada. Foi um pouco mais curta. Tirou totalmente a bola da quadra. Erro do Guga, 0-40, triplo break point para o Calleri. Ótima devolução do Calleri, que quebra o serviço do Gustavo Kirten e faz 2-0 no primeiro set. Quebrou o saque do Guga de 0. O Guga não jogou com o primeiro serviço. O goleiro marcou errado ali o placar. Segundo saque do Guga no 0-40. O Calleri tinha toda a chance de arriscar, foi o que ele fez. Concretizou a quebra. Para o terceiro game deste primeiro set no serviço, Agustin Calleri. Na esquerda cruzando de novo. 15-0. Segunda bola, o Calleri, 30-0. Esse de Calleri, o primeiro da partida, 40-0, o Guga fica irritado. Sacou a 199, galera. Calleri confirma o serviço, faz 3-0 no primeiro set. Sport TV, o canal campeão. Eu é o pronome que tem que resolver tudo sozinho. Eu pago as contas, eu decido, depois eu é que fica com frio na barriga, né? Agora, quando a coisa ferve no trabalho, não é você que trabalha no fim de semana. É eu. É por isso que eu preciso ser cliente personalité. Lá eu tenho nome, eu tenho atenção, resolvem tudo pra eu. Olha, eu rala, viu? Eu tenho que ter privilégio. Itaú Personalité. Toda a exclusividade do Personalité com a conveniência do Itaú. Perfeito para você.
Você está no Sport TV acompanhando as emoções da final do Aberto do Brasil, temporada 2004. Calleri vai vencendo o primeiro set para cima do Guga, 3-0. Calleri ganhou os 8 últimos pontos. Não errou nenhuma bola ainda e o Guga entrou frio na partida. Ele bateu o saque agora no quarto game da primeira série. Neste domingo, a partir de 8h45 da manhã, no Sport TV tem Mundial de Futebol de Areia para você, França e Itália. 14h tem o Campeonato Nacional Masculino de Basquete, Flamengo e Corinthians Mogi. Laiane deu uma olhada na bola e vai trocar a bolinha. Esquerda com precisão na paralelo, Guga. 15-0. No primeiro saque, 30-0. Sacou nem com muita força, mas pôs muito efeito e muita colocação. Sacou 123 por hora. Esse do Gustavo Kier tem 40-0, o primeiro dele. A 184 por hora. Gustavo Kirten confirma o serviço, diminui a vantagem de Calleri para 3-1, primeiro set. Agora entrou em jogo o Guga. E ele acertadamente não arriscou muito o primeiro saque para fazer o ace. Ele até fez, mas não sacou muito forte. Certo, não está sentindo muito. Não está sentindo muito. O serviço, o que ele fez? Se certificou de acertar um bom primeiro saque para ir pegando o ritmo, pegando a confiança. O garoto está enrolado com aquele placar ali, ó. O placar do outro lado da quadra está certo. 3-1 para o Agustin Calleri. Agora sim, o goleirinho acerta ali. Calleri tem um saque agora no quinto game da primeira série. Forçou para chegar, mas jogou para fora. 15-0. Agora a reação da torcida foi igualzinha um jogo de futebol, torcendo para ver se a bola ia pro gol ou fora. Na hora do pênalti. Impressionante como ele cativa as pessoas. Fora do Guga, 30-0. Bem o primeiro saque Calleri, 40-0.
Ace de Caleri, confirma o serviço. Faz 4 a 1. Primeiro set, saltou a 171 por hora. Sport TV, o canal campeão. A vida deles dependia de uma escolha, uma decisão que poderia mudar tudo para sempre. This will be the best night of my life. Best night of my life. Edward Norton e Eminem, agora juntos na promoção Compre 1 e Leve 2. Você compra a última noite e ganha 8 Mile. Ou compra 8 Mile e ganha a última noite. I need a big favor from you. Dois filmes pelo preço de um. If something's gonna happen, it needs to happen now. Sky Premier, sua melhor escolha. Você está no Sport TV acompanhando as emoções do Aberto do Brasil. Final entre Gustavo Kirten e Agustin Caleri. Caleri vai vencendo o primeiro set, 4 games a 1. Com uma quebra de serviço de vantagem o argentino. Neste domingo, a partir de 8h45 da manhã, no Sport TV, tem o Mundial de Futebol de Areia, França e Itália. 14h, o Campeonato Nacional Masculino de Basquete, Flamengo e Corinthians, Mogi. 17h, Campeonato Paulista, Palmeiras e Oeste. No Sport TV 2, às 16h, tem Fórmula Indy, Grande Prêmio de Homestead. E o grid largada para o Grande Prêmio de Homestead da Fórmula Indy. Traz o Bud Rice, americano, na primeira posição, na pole position. Depois o Alex Barron, também americano, em segundo. Thomas Scheckter, da África do Sul, sai na terceira posição. Os brasileiros Tony Canaan e Hélio Castro Neves. O Tony sai em oitavo, o Elin sai na décima colocação. E o campeão atual da Fórmula Indy, Scott Dixon, da Nova Zelândia, sai na 12ª posição. Vamos agora para o sexto game deste primeiro set no serviço Gustavo Kirten. Chegar nessa, perfeita do Caleri, 0-15. Tá passando do lado dele, ele tá metendo a mão, não quer nem saber. Mas o Guga abriu bem ele e ele ainda conseguiu chegar e encontrar essa paralela, ó. Erro do Guga, atrasou a esquerda, 15 igual, 0-30, perdão. Dupla falta, o Guga 0-40, triplo breakpoint para o Caleri. Primeira do Guga. Salvando o primeiro breakpoint, Gustavo Kirten, 15-40, Caleri ainda tem duas chances. Tem 30-40. Ainda tem uma chance, Caleri. Sacou a 200 por hora o Guga. Foi o segundo ace dele. O Caleri também tem dois. Na devolução, o Caleri jogou na rede 40 iguais. Tá vivo no game, ó. Tem que manter esse saque que tá uma quebra só atrás. Thank you.
Deixou uma flutuando e curta. O Calleri aproveitou, foi pra frente. Matou posteriormente no smash. Vantagem Calleri com o break point. Tá perguntando onde tá a outra bola. Hora do Calleri. De novo iguais. E o Guga tá irritado. Tomaram bronca do juiz. Olha pra cima o Guga, vantagem, Gustavo Kirten. Perigo, a bola bateu no bico da raquete do Calleri e saiu para a torcida. Tomara que quem recebeu a bola estava esperto para pegar com a mão. Passa para fora do Calleri, game Gustavo Kirten. Confirma o serviço e diminui a vantagem do argentino para 4-2 no primeiro set. Aí, ó. Aí a chance do Guga quebrar nesse sétimo importantíssimo game. Pra já mexer com a confiança e com a paciência do Calleri. Você vê aí a Maria Esther Bueno e o Luiz Felipe Tavares, que é o organizador do evento. Calleri tem um saque agora. Sétimo game do primeiro set. Ace de Calleri, 15-0. É o terceiro dele. Ainda vai ver a marca da bola. Passou o pé por cima, deu como boa. Fora do Guga, 30-0. A evolução tem que ser mais funda para evitar esse ataque do Calleri na segunda bola do argentino. Vamos considerar o saque, a primeira bola do Calleri, e a próxima bola que ele bate, a segunda bola. Calleri confirma o serviço, faz 5-2 no primeiro set. Sport TV, o canal campeão. Me conte o seu sonho. É como um filme. Tem uma espada numa pedra. Eis aqui a Excalibur. Uma espada mágica de cortar custos. Uma espada mágica de cortar custos. Está presa.
Hã? Não conseguimos tirar. Ah. O que significa isso? Talvez não haja mais custos a cortar. Talvez você devesse ser... O Rei Arthur? Mais produtivo. Desculpe. Você está no Sport TV acompanhando as emoções da final do Aberto de Tênis do Brasil, temporada de 2004. Caleri vai vencendo o primeiro set contra Gustavo Kirten, tem 5 games a 2. Uma quebra de serviço para o argentino. O Guga vai sacar agora no 8º game da primeira série com bolas novas. Neste domingo no Sport TV, a partir de 8h45 da manhã, tem o Mundial de Futebol de Areia para você, França e Itália. Rapidamente ali o ministro dos esportes, Agnello Queiroz, acompanhando essa final. Fora do Caleri, 15-0. Tem 30-0. Nos aces 3-3. Esse a 169 por hora. Paciência até o erro do argentino, 40-0. Bem, Gustavo Kirten, depois de um bom primeiro saque, confirma o serviço, diminui a vantagem de Caleri para 5-3. Primeiro set, Caleri vai servir para o set agora, Tasso. Pouco a pouco vai conseguindo encaixar melhor o saque, vai entrando em jogo. Tá uma quebra só atrás, hein? 5-10. Público excelente para a final do Brasil, do Aberto de Tênis do Brasil, temporada 2004. Caleri servindo para o primeiro set no 9º game. É isso do Caleri, 15-0. 173 km por hora. Com meia hora de partida. Tô na dúvida ali o Caleri, mas a bola foi fora. Fora, 30-0. O Jaime Alcins e o Luiz Mata. Thank you.
fora do Guga, 40 a 0, triplo set point para Agustin Kaleri. Vencer o primeiro set, 6-3. Kaleri tem 1 a 0 no jogo. Sport TV, o canal campeão. Todo mundo sabe que Jackie Chan pode fazer quase tudo. Mas agora, com seu terno especial, Tactical Uniform Experiment, ele está invencível. Joshua. You killed James Brown! Jackie Chan. Hey, pal, my soup! Jennifer Love Hewitt. Ah! O terno de 2 bilhões de dólares. Em cartaz no Sky Premier. Telemar, patrocinador oficial da equipe olímpica brasileira. Você está no Sport TV acompanhando as emoções da final do Aberto de Tênis do Brasil. Primeiro set, vitória de Agustin Kaleri, 6-3 para cima de Gustavo Kirten. Daqui a pouquinho o início do segundo set para você, assinante do Sport TV. Neste domingo, 14h, tem as emoções do Campeonato Nacional Masculino de Basquete, Flamengo e Corinthians Mogi. Nosso campus, primeiro set para Kaleri. O Guga teve dificuldade nos três primeiros games, né? Aí você vê o Pampa e o Paulão ali, medalhistas de ouro. Barcelona, e o Guga não conseguiu devolver bem o saque do Kaleri. O Kaleri teve vida fácil toda vez que sacou no primeiro set. Já por sua vez, o Guga, toda vez que manteve o saque, teve o mesmo ameaçado e teve que lutar muito mais para a manutenção do serviço. Ou seja, o Kaleri jogou muito melhor esse primeiro set. Para o início do segundo set, primeiro game da segunda série no serviço, Gustavo Kirten. Segundo set. Estou na fita da rede, na área de saque, primeiro serviço. Winner de devolução do Kaleri, 0-15. Fora do Guga, 15-30. 15-30. Oh!
praticamente iguais. O Calleri está tentando, com uma bola alta e bastante efeito, levar o Guga para trás, para na sequência contar com uma mais curta, para ele poder montar. Foi exatamente o que ele fez nesse último ponto. Variando bem o ritmo do jogo do argentino. Bom, primeiro saque do Guga, 40-30. 40-30. Confirma o serviço, faz 1 a 0 no segundo set. Primeira vez que o Guga vai correr na frente na partida. Fuzabi, na abertura da transmissão a gente falou do confronto do Guga e do Calleri ainda em torneios válidos pela ITF na categoria até 18 anos. Isso se explica porque Guga e Calleri têm apenas 4 dias de diferença na idade. O Calleri é 4 dias mais velho do que o Guga. É, o Gustavo Kirten nasceu no dia 10 de setembro de 76 e o Calleri no dia 14 de setembro de 76. Vamos agora para o segundo game, deixa o segundo set no serviço, o argentino Agustín Calleri. A torcida começa a empurrar, hein? Ace do Calleri, 15-0, quinto ace dele, esse é 199 por hora. Agora uma coisa tem sido incrível, todo primeiro ponto que o Calleri está sacando, ele encaixou um ace ou um excelente primeiro saque, ele sempre corre na frente no game, o Guga ainda não conseguiu fazer ele sentir pressão. Matando o ponto no smash, Calleri, 30-0. Devolveu lá de dentro da quadra. Meteu a mão no segundo saque do Calleri. 30-15. A placa do torcedor. Saque do Calleri e o argentino vai sentir a pressão. 40-30. Bem, ele errou, mas ele errou tentando mudar.
Tá devolvendo mais dentro da quadra, ele tá fazendo alguma coisa diferente. É isso aí, tá pensando, tá usando a cabeça. Isso é bom sinal. Game Caleri, tudo igual, 1-1, segundo set. Um igual. Esse domingo, 4h30 da tarde, no Sport TV, você tem as emoções do Campeonato Paulista de Futebol, Palmeiras e Oeste. Aí o Fernando Meligeni. Ele foi medalha de ouro nos Jogos Pan-Americanos de Santo Domingo, vencendo o Marcelo Rios na final por 2-1. O Guga tem o saque agora, terceiro game da segunda série. Mandou voltar o saque. O Guga tinha sacado um ace. Agora quase uma briga aqui dentro, aqui na arquibancada entre os torcedores. Matando o ponto no smash o Guga, 15-0. E o clima tá quente na arquibancada, viu, Zob? O pessoal tá querendo brigar ali. É, isso não pode acontecer. Numa final de torneio importante como essa, o público tem que se comportar. Ace do Gustavo Kirten. 30-0. 174 por hora. O único prejudicado com qualquer confusão é o próprio Guga na quadra, né? Exatamente. Agora foi atrapalhado pela borboleta ali na hora do saque. O Galera ainda chegou, mas não conseguiu direcionar. 40-0. Direita do Guga, 40-15. O torcedor com a bandeira do Bahia. Um erro na direita do Guga, 40-30. Aí tem que sacar. Bom primeiro saque. O Guga já começa na ofensiva. Esse ponto tão importante. Esse do Gustavo Kirten. Parece que ele te escutou, hein, Das? Confirma o serviço. Faz 2-1 nesse segundo set, sacando a 176 por hora. Sport TV, o canal campeão. Quanto é que é o ingresso? R$20. Legal, legal. Vai querer quanto? Ah, nenhum. Eu só queria saber quanto estava economizando. Promoção Paulistão na faixa do JT. É preencher o cupom, mandar e torcer para ganhar um boné, um guia do campeonato e um ingresso. São 2.000 ingressos por semana na edição de esportes do JT. Toda segunda, não perca. 5 horas a mais lá, já dá para ligar. Qual o seu desejo? Minha filha tá viajando. E
Quer economizar no DDI de casa ou do celular? Faz um 21. Custa menos do que você imagina. Não acredito. Você voltou a fumar? Qual o seu desejo? 21 faz. Faz um 21. Você está no Sport TV acompanhando as emoções do Aberto do Brasil. Final entre Gustavo Kirten e Caleri. Caleri venceu o primeiro 7-6-3. Guga vai vencer no segundo 2-1. Então, depois desse jogo, você vai acompanhar o Sport TV News. Depois do Sport TV News, Sport TV Especial Atenas 2004. Para quem gosta de histórias olímpicas, o Sport TV conta um pouco o que os brasileiros fizeram nesses 108 anos de Jogos Olímpicos. Vale a pena acompanhar depois do Sport TV News. Vamos agora para o quarto game deste segundo set no serviço Caleri. Mas de qualquer forma começou a montar na devolução. É. A primeira vez ele contou com o segundo saque no primeiro ponto. Até então ele só levava a pancada de primeiro saque do colega nesse primeiro ponto. O tenista começa sacando muito bem e faz o 15-0, dá muita confiança para ele no decorrer do game. Atrasado na bola, o Guga jogou na rede, 30-0. Isso é uma movimentação que o Guga não gosta. Se mexer para o lado direito, quando ele tem que dar os passinhos curtos, ele tem dificuldade. Aí o que ele faz? Ele dá grandes e não consegue estipular legal a distância do corpo entre a bola. Desde a devolução, Guga. Aplaudiu o Larry ali, ó. 30-15. Esse de Caleri, 40-15, é o sexto dele. Sacou a 158 por hora. O Guga tem 5 aces. Fora do Caleri. 40-30. Caleri bota uma pressão. O Laiane desce para ver a marca da bola. O Guga já marcou bola fora ali. O Laiane vai confirmar a bola fora. Pode confiar, né, Dácio? O jogador faz a marca, pode confiar. Né? Ah, eu compraria um carro usado do Guga sem contar até dois. Não tenha dúvida. 40-30. E a chuva tá apertando, hein? O Laiane já olhou para o céu ali. Esse de Caleri confirma o serviço, tudo igual, 2-2, segundo set. Caleri vai saindo ali, vai conversar com o Laiane, parece que ele vai interromper a partida, ele vai ver o piso. Olha só como aperta a chuva nesse momento aqui na costa do Sauípe. Aperta no segundo set com 2-2. É, o problema todo aí é a linha, né, Dácio? Escorregadia demais. Né? É, o maior problema é a linha. Vamos ver se ele vai continuar com o jogo.
Vai. É, o Guga vai sacar no quinto game da segunda série. Galera deu boa. 30-0. Sexto ace do Guga. Agora quem marcou fora foi o Laiane. Guga 30-15. Ótima esquerda do Calleri, 40-30. O Calleri consegue tomar a iniciativa do ponto. Fica muito difícil pro Guga. Ele abre o Guga chega, flutua e essa segunda bola aí que o Calleri vai bater, ó. Ele tira totalmente do alcance do brasileiro. No segundo set. Sport TV, o canal campeão. 5 horas a mais lá, já dá pra ligar. Qual o seu desejo? Minha filha tá viajando. E? Quer economizar no DDI de casa ou do celular? Faz um 21. Custa menos do que você imagina. Não acredito. Você voltou a fumar? Qual o seu desejo? 21 faz. Faz um 21. Quanto é que é o ingresso? R$20. Legal, legal. Vai querer quanto? Ah, nenhum. Eu só queria saber quanto estava economizando. Promoção Paulistão na faixa do JT. É preencher o cupom, mandar e torcer para ganhar um boné, um guia do campeonato e um ingresso. São 2.000 ingressos por semana na edição de esportes do JT. Toda segunda, não perca. Você está no Sport TV acompanhando as emoções do Aberto de Tênis do Brasil. Final entre Gustavo Kirten e Agustin Calleri. Calleri venceu o primeiro set 6-3. Guga vai vencer o segundo 3-2, ainda sem quebra de serviço. A partir de março, olha lá o Ziraldo. A partir de março no Sport TV, novo programa, programa de tênis, primeiro serviço. Esse primeiro programa
conta com a Maria Esther Bueno, grande ídolo do esporte nacional. Você vê ali o Pardal e a Dani, a esposa dele. A chuva continua, hein, Bruno Lohans? Tá apertando, pessoal. Todo mundo que está no estádio recebeu uma capinha, todo mundo já está usando. Bola fora do Caleri, 0-15. Agora começa a passar o pé por ali. Esse é um game que vale, vale muito. A torcida tem que dar um empurrão bom pro Guga agora. Deixou a devolução curta, levou a pancada. 15 iguais. Da bola. 15-30. Chegou um pouco atrasado o Guga, depois da deixadinha do Caleri. 30 iguais. Foi exatamente esse aí que ela ensinou para ele outro dia. Quando eles se encontraram. Pé esquerdo na frente, a face da raquete aberta. O voleio curto, amorteceu a bola na cabeça da raquete. Olha lá. 30-40, o Guga tem o primeiro break point dele na partida. Aqui tem quebra o serviço de Agostinho Caleri, incendeia a torcida, faz 4-2 do segundo set. Olha aí, a porta se abrindo para o Guga. Na primeira oportunidade de quebra que teve na partida, o Caleri tem uma quebra em 5 break points jogados. E a chuva não para e o jogo continua. E o Guga tem o saque agora, o sétimo game deste segundo set. Olha a vibração do Gustavo Kia. Erro do Caleri, 15-0, a rede jogou. Agora, o Caleri perdeu a confiança, porque essa bola estava muito fácil para ele. A bola do Guga toca na fita, breca,
Ele teve todo o tempo para se posicionar e fazer a passada. Jogou na rede, ó. Já é outra convicção do Calleri. Já deu uma encurtada no braço. Já passamos de uma hora de partida. Ele acelerou na paralela, 15 iguais. Compensação, tudo que ele encurtou na outra, nesse ele soltou. Evolução, hein? 15 e 30. O segundo saque foi em cima do Ribeiro. Ele foi para acertar com firmeza e força a devolução. E conseguiu. Consciente no que ele tem que fazer no voleio. 30 iguais. Esse aí dava para ele ter posto a perna esquerda na frente. Ele entrou de frente, acabou se dando bem, mas é mais prudente apoiar a perna esquerda e fazer o voleio de lado. Fora, 40-30. Calleri está começando a sentir a torcida, começando a se irritar. E sentiu o Guga também com vontade, porque é o segundo ponto seguido em que o Guga faz questão de encarar o argentino e mostrar, como a gente, como ele nos disse ontem, que aqui é a casa dele e quem manda é ele. Na fita da rede, na área de saque, primeiro serviço. De novo na fita da rede, na área de saque. Primeiro serviço. Segundo set. Sport TV, o canal campeão. Vocês acham legal que tipo de casa? A gente queria uma casa bem grande. Só que com clima de casa pequena. Pequena, só que grande. Aconchegante. Prática. Aconchegante, mais prática. Simples. Mais sofisticada. Simples, mais sofisticada. Itaú Personalité. Toda a exclusividade do Personalité com a conveniência do Itaú. Já sei o que vocês querem. Perfeito para você. No Premier Esportes, a bola rola sempre na sua área. Campeonato Carioca 2004. O seu time jogando na sua casa através do sistema Pay Per View, em jogos ao vivo, inclusive para as cidades onde são realizados. Não perca este lance. Antecipe a jogada e assine logo o pacote do Campeonato Carioca. Ligue agora e garanta já o seu ingresso. O
Você está no Sport TV com as emoções do Aberto do Brasil. Agora a chuva aperta, Bruno Lohance. E parece que o jogo vai ser interrompido. Paulo Pereira já desceu ali para dar uma verificada, hein, Bruno? Ele desceu, conversou com o Calleri. Calleri já deixou claro que não quer jogar. Mas o Paulo passou os pés sobre a linha, viu que a condição ainda existe para que a partida continue e disse que não vai parar o jogo, não. Agora ele continua reclamando, ele reclama a todo instante. Acho que não vai, não, né? Agora ele disse que não quer mais ouvir o que o Mohamed Layane tem para explicar. Já saiu e falou que não quer mais ouvir, está se dirigindo para o serviço. Isso é ótimo. Agora ele continua chamando o Paulo. Ele está muito irritado, ele está muito irritado. Diz que não quer jogar. Está colocando pressão, né? Sente que o momento é favorável, completamente favorável ao Guga. Que o Guga domina a partida e está colocando pressão para ver se consegue parar o jogo. Realmente não está nada contente o Calleri com essa situação, hein, Dácio? Que ótimo, que ótimo. Ele vai para o saque agora no oitavo game deste segundo set com bolas novas. Cada um com seus problemas. Foi em cima do Guga e o Guga olhou para ele, encarou, o Calleri também encarou, mas o Guga já disse. A área é dele, tá dominada. Não adianta encarar, fazer cara feia, que o Guga não entra nessa não, muito pelo contrário. 0-15. De definir, né, Dácio? Não, mas deixa o Calleri reclamar. Vai reclamando, vai perdendo a confiança, vai perdendo o foco. Isso acontece quando o tenista cansa mentalmente. O jogo tá, começou a ficar intenso, o Calleri cansou, começou a arrumar desculpa. Oportunidades para definir o segundo set, o Guga no saque do Calleri. Você vê o Luiz Lobo, que é o técnico do Calleri, de cor de laranja ali. Vence o segundo set 6-2, empata o jogo 1-1, vamos para a definição no terceiro set. Sport TV, o canal campeão. Neste domingo, às 8h45 da manhã, ao vivo no Sport TV, a disputa entre França e Itália pelo Mundial de Futebol de Areia. A previsão é de sol com muitas nuvens e temperatura em torno de 27 graus. No Premier Combate, você sempre leva vantagem. Se ligue na nova promoção do pacote UFC. Além dos eventos UFC inéditos, por uma pequena quantia a mais na sua mensalidade, você assiste também a todos os prides inéditos da programação. Para maiores informações, acesse o nosso site ou consulte a sua operadora e aproveite esta super promoção. Premier Combate. Compre essa briga.
Você está no Sport TV acompanhando as emoções do Aberto do Brasil. Final entre Gustavo Kirten e Agustin Calleri. Calleri venceu o primeiro set 6-3. Guga venceu o segundo 6-2. Com duas quebras de serviço para o Guga neste segundo set. O jogo está empatado em 1-7-1. Daqui a pouco o início do terceiro set para você, assinante. Mudou completamente o jogo. No sexto game do segundo set, o Guga conseguiu a quebra com um excelente voleio. E daí em diante, o Calleri perdeu o foco, ficou nervoso, começou a reclamar com o juiz de cadeira, com o Paulo Pereira, que é o árbitro geral. Queria que o jogo tivesse sido interrompido. Não foi o que aconteceu e o Calleri, sem confiança, cometendo mais erros, acabou permitindo que o Guga conquistasse esse segundo set. O Laiane desceu ali, hein, Bruno? Passou o pé em cima da linha, olha a chuva. Pois é, vamos perguntar aqui pro Sareta que está assistindo. Já jogou nessa condição? Já joguei uma vez, estava comentando com o Paidão agora, que há 2 anos atrás, em Roland Garros, minha primeira rodada foi assim. Só que lá a quadra acabou molhando, estava poça de água e o jogo teve que ser transferido para o dia seguinte. E estava 40 iguais para eu ganhar o jogo. Faltava 2 pontos, o jogo passou para o dia seguinte. Tenta explicar para quem está em casa como é que fica a quadra, como é que fica esse novo, que vira um novo jogo, né? É, acho que hoje mudou totalmente o jogo. O Calleri estava em jogo, de repente naquele 3-2 ali, 2-3, segundo set. Dava para ver que ele estava desconcentrado, querendo parar de qualquer jeito o jogo. E teve que continuar e acabou perdendo. Mas a quadra ela vai molhando, mas aqui, a quadra, por mais chuva que está caindo, você olha a quadra não parece que não está acontecendo nada. Então, enquanto a quadra estiver assim, não tiver posse, nada, dá para jogar. Primeiro game do terceiro set no serviço, Gustavo Kirten. Sétimo ace do Guga, se sacou a 105 quilômetros, um saque bem colocado. Desde que sentiu que estava fora de jogo, desde que sentiu que o Guga cresceu na partida, só quer reclamar. Deixa que tá bom. Bem, Gustavo Kirten confirma o serviço, faz 1-0 no terceiro set. Game é crucial pro Calleri, ele vai sacar agora, tá desconcentrado, continua reclamando. Se ele perde esse saque agora, o Guga faz 2-0. Fica muito bom pro Guga. Depois do tênis você vai acompanhar o Sport TV News aqui no Sport TV. E depois o Sport TV News, Sport TV especial, Atenas 2004. Para quem gosta de histórias olímpicas, o Sport TV conta um pouco o que os brasileiros fizeram nesses 108 anos de Jogos Olímpicos. O Calleri sentou aí. Esse primeiro game do set, não pode sentar. Muda de lado. E o Guga também sentou. Só se ele chamou o fisioterapeuta. Ele tem direito. Exatamente. A ser atendido 3 minutos. O jogo vai ficar parado 3 minutos. Você está revendo aí o ponto que definiu esse primeiro game do terceiro set a favor do Gustavo Kirten.
aproveitar essa parada aqui para chamar um documentário especialíssimo para o assinante do Sport TV, ó. Step Into Liquid, na onda certa, com exclusividade. O melhor documentário de surf de todos os tempos. Maiores ondas e os melhores surfistas, neste domingo, a partir de 9 da noite. Documentário com belíssimas imagens. Vamos ver os destaques do Sport TV News com a Bárbara Bassanese. Ok, Eusébio. No Sport TV News de hoje, tudo sobre a saída de Rivaldo do Cruzeiro. Os gols dos campeonatos espanhol e inglês. Pelo Brasil, a rodada dos estaduais. Vamos ver também como Botafogo e Fluminense estão para o clássico de amanhã. Todos os destaques do futebol paulista. Vamos conhecer também as novas mudanças da FIFA. As notícias da Fórmula Indy, que começa nesse domingo com transmissão do Sport TV. Tudo isso e muito mais no Sport TV News, logo depois da final do Aberto do Brasil. Até lá, Eusébio. Até lá, Bárbara Bassanese, com as principais notícias do esporte no Brasil e no mundo. O Sport TV News, logo depois da final do Aberto de Tênis do Brasil e depois do Sport TV News, o Sport TV Especial Atenas 2004. Paulo Pereira está ali embaixo o tempo todo. Paulo Pereira trabalha bastante, tem muita responsabilidade nesses torneios todos, Dássio. Exatamente. Olha, o Calério está bravo, está muito bravo. Muito bravo com o Laiane. A chuva é muito forte. O Sareta continua aqui do meu lado. Dá pra jogar ainda? É, tá virando futebol já, né? Dá pra botar mais 10 em cada lado aí, fazer um joguinho de futebol, tirar a rede, galera assistir em pé, que aí vira futebolzinho, cara. Olha só, pra você ter uma ideia da chuva que cai nesse momento aqui na costa do São Ivo. O jogo de tênis nunca parou por causa da chuva. Ele para porque a quadra fica sem condição de jogo. Como a quadra está em condição de jogo, não tem por que parar. O Calério continua sendo atendido e o Guga continua sentado ali, tranquilo. Primeiro set, o Calério venceu 6-3, o Guga venceu o segundo 6-2 e o Guga confirmou o serviço no primeiro game da terceira série, tem 1-0. A gente lembrou você, assinante do Sport TV, que neste domingo, a partir de 8h45 da manhã, tem um Mundial de Futebol de Areia na tela do seu canal campeão, França e Itália. Às 2 da tarde, você tem o Campeonato Nacional Masculino de Basquete, Flamengo e Corinthians Mogi. E 4h30 da tarde, tem o Campeonato Paulista de Futebol, Palmeiras e Oeste. No Sport TV 2, 4h da tarde, você tem a Fórmula Indy, o Grande Prêmio de Homestead. Tem o Bud Rice na primeira posição, largando na pole position. O Alex Barrow sai em segundo, o Thomas Scheckter sai na terceira colocação. O Tony Canaan, brasileiro, sai em oitavo. Outro brasileiro, Hélio Castro Neves, na décima posição. E na 12ª colocação, o atual campeão da categoria, o Scott Dixon, da Nova Zelândia. Portanto, no Sport TV 2, 4h da tarde, neste domingo, você vai acompanhar as emoções da primeira etapa da Fórmula Indy 2004, o Grande Prêmio de Homestead. E no Sport TV 2, às 6h da tarde, você vai ter o Mundial de Futebol de Areia, 2 jogos ao vivo, Uruguai e Bélgica, Espanha e Estados Unidos. E o Guga agora fala ali. Agora ele está falando diretamente com o Calério, hein? Olha só, o Calério discutindo com o Guga, Bruno Lohans. Estão agora discutindo ali, cada um. Agora o Calério. Agora o Calério virou e falou que não quer mais discutir também. Não quer mais papo com o Guga. Já tomou algumas encaradas o Calério. E agora não quer mais conversa não, enquanto recebe o tratamento ali na sua perna. Acontece o seguinte, Bruno, o Calério está reclamando que ele acha que o Guga devia interferir num problema que o técnico dele, o Lobo, está tendo com os torcedores. O Lobo e os torcedores estão se desentendendo ali, e o Calério achou que o Guga tinha que interferir. Como já aconteceu na partida contra o Esquilari, o técnico do Esquilari também teve problemas. Alguns seguranças foram colocados no box reservado ao técnico do Esquilar. Isso daí já acontece hoje com o Luiz Lobo. Já temos 2 seguranças ali. Tá o Luiz Lobo, tá a namorada do Calério. Já estão ali protegidos para que não haja nenhum problema. Paulo Pereira passa o pé mais uma vez sobre a linha. O Mohamed Laiane também já está ali completamente molhado. E vamos aguardar. Parece, a impressão que dá aqui, pelo que o Paulo Pereira está conversando com os jogadores, é que a partida vai ser paralisada. É, após o primeiro game da terceira série, 1-0 para o Guga.
parou o jogo. Portanto, a partida está interrompida devido à chuva. O Guga vai saindo ali, o Caleri vai sair também. E o jogo interrompido devido à chuva. Eu lembro mais uma vez que o Caleri venceu o primeiro set 6-3, o Guga venceu o segundo 6-2. 1-0 para Gustavo Kirten no terceiro set. Jogo interrompido devido à chuva aqui da Costa do Sauípe. Agora o Caleri fez porque fez uma pressão enorme, chamou o fisioterapeuta.